I'll try a little bit now with the invention of the Patreon. Hopefully it doesn't get on me. Tem que sentir com a mão, só impressa. Vai chegando com a esquerda, balança a cabeça. Guarda alto o tempo todo. Provoca ele. Isso aí, provoca ele. Para mim é um prazer, meu mestre Zé Malis Perry, fazendo parte da minha história e sempre me apoiou, sempre me elogiou. Dar um rola com ele é um prazer maior ainda, porque é difícil encontrar, né? Muitas viagens, muitos trabalhos, tá sempre nos Estados Unidos, mas é um prazer ter um amigo como ele, que pô, faz questão de chegar, me ligar e vir fazer uma visita, bom para os meus atletas, ter uma ilustre presença dentro do tatame. Isso aqui eu amo, eu falo pra ele, né, porque eu tô na câmera. Obrigado, é um privilégio a gente poder ter uma pessoa que a gente ajudou, que a gente gosta, e se não só desenvolvendo como atleta, mas também como empresário, como diretor de academia, manager de academia, dono de academia, patrocinador de eventos, envolvido na indústria da luta. Isso é muito importante pra mim. É um privilégio, uma honra, de certa forma, poder vir aqui, treinar e fazer parte disso tudo. Obrigado, Luiz Oliveira, pela oportunidade.
até de cima que já tá encaixando muito na última aula. Da última vez eu fui grosso pra caramba na posição. Encaixou! Aí! Defendeu aí pro cara! Cheguei aí. Eu sou um cara que não sou grosso. Eu fiquei triste, nunca vou ser. Vamos continuar, você quer ver? Quer comer? É?